Bom, gente, eu vou mostrar pra vocês o recheio que eu faço, tá? Pro risole, como é que fica. Se vocês quiserem, eu vou deixar outra receita que tem aí, que eu fiz alguns anos atrás, que o recheio é um pouco diferente. Então, primeiro, eu vou colocar aqui azeite. Cortei uma cebola e dois dentes de alho, tá? Vou fazer isso aqui fritar um pouquinho e eu já mostro pra vocês. Como não é uma receita muito saudável, então eu gosto de abundar um pouco no óleo, porque o resultado fica bem melhor. Eu vou utilizar essa carne aqui, que é uma carne moída, bovino adulto. Tá bom? E aqui tem 800 gramas, porque eu vou fazer risoles, vou fazer mais ou menos 40. Então, para 40 risoles, a gente vai precisar dessa quantidade de carne, tá? Então, vamos lá e depois que eu fizer o recheio, eu vou mostrar para vocês a massa, como eu faço. Enquanto dá uma dourada aqui na cebola, com alho, eu vou também colocar páprica afumicata, porque eu gosto, que fica muito gostoso. E também vou colocar pimenta do reino. E dois tabletinhos de caldo de galinha, de caldo de carne, quer dizer, tá, gente? Se você não tiver de carne, pode usar o vegetal, que fica bom também. Esses negócios aqui não é muito saudável não, né? Mas risole não é uma receita saudável, porque vocês veem meu canal saudável, mas de vez em quando a gente também faz uma coisinha assim, né? Pra lembrar o Brasil. Então, queria fazer pra vocês a receita. Aí vou colocar tudo aqui os temperos. Coloquei tudo aqui, gente, o tempero, vou misturar. Se você quiser, você pode colocar um pouquinho de molho de tomate, tá? Pra dar um pouquinho de cor. Ou também colocar um pouquinho de corante. Aqui na Itália eu não tenho corante, então eu coloco extrato de tomate concentrado, que ajuda a dar cor. Coloquei o extrato de tomate, tá vendo? Que é assim, vermelhinho, ele dá um pouco de cor. É a única coisa que temos na Itália. Então vou dar uma misturada aqui. Aí aqui eu já vou adicionar carne moída. Daí, gente, eu vou colocar um pouquinho de água, porque tá meio congelada ainda, tá bom? Como ela vai ter que cozinhar bem, e tem que secar bem o caldo, porque não tem que ter, né? Então eu vou deixar aqui cozinhar bem, depois eu dou uma mostrada aí pra vocês. Bom, gente, aqui depois que deu uma dissolvida na carne, que tá bem congelada ainda, eu adicionei um pouco de ervilha, tá? Você coloca a gosto. Eu coloquei mais ou menos meia lata, só que eu utilizei a ervilha congelada, tá? Que eu acho mais gostosa. Mas aí no Brasil eu sei que é difícil, então vocês podem utilizar de caixinha ou de lata, tá bom? Então eu vou deixar aqui secar tudo esse caldo, secar bem. E depois já tá pronto o nosso recheio, tá? Só se você quiser pode colocar um pouquinho de salsinha, de coisa assim, mas aqui eu não tenho. Coloco, passa assim, fica muito gostoso. Aqui, gente, o nosso recheio já está pronto. Vou deixar secar mais um pouquinho desse caldo. Tá vendo como é que fica bom? A carne não ficou tão vermelhinha assim, mas tá bom. Apesar de que tá um pouco mais vermelho do que vocês estão vendo aí. Então, o que que a gente vai fazer? Eu vou deixar esse recheio dar uma esfriada e já vou fazer a massa. Aí eu mostro a vocês fazendo a massa e fazendo a empanatura. Como é que eu vou empanar? Porque eu empano de um modo diferente, tá? Aprendi a receita da massa lá no canal Receitas do Pai. Só que era a massa da coxinha, só que eu vou adaptar. Então, eu vou fazer minhas mudanças. Então, vai ser a receita, vai ser mais ou menos dele e minha. Que eu vou adaptar pro risole, tá? Que fica muito boa também. Daí, eu não vou fritar eles hoje, eu vou congelar e vou fritar outro dia. Mas, quando eu for fritar, vocês vão ver já nessa receita eles fritos, porque eu vou mostrar pra vocês fritos, tá bom? Claro que não todos, mas eu vou mostrar frito. Bom, gente, pra massa, eu vou fazer a minha massa aqui na minha Thermomix, tá? Que eu comprei da marca Lida, pra quem mora aqui na Itália. Que eu acho que fica mais fácil pra fazer, mas você pode fazer na panela, tá? Então, aqui na Thermomix, eu vou colocar 5 minutos, velocidade 3 a 100 graus, tá? Se caso eu vou fazer na panela, você vai colocar os ingredientes na panela normal no fogão e você vai esquentar isso, tá bom? Então a gente vai precisar caldo da carne, caso se você não quiser, você pode colocar só água, mas eu prefiro assim, fica mais gostoso. Vou colocar também manteiga, tá bom? Gente, eu coloquei 200 ml de leite, tá? É que não filmou. Então, depois que eu colocar 200 ml de leite, a gente vai fechar bem aqui a máquina, tá bom? Tá fechada. Daí, como eu falei pra vocês, 5 minutos, velocidade 3, 100 graus. E vou fazer ela partir, bom? Se você faz na panela, o que você vai fazer? Você vai colocar esses ingredientes na panela e vai deixar ferver. Bom, gente, aqui terminou de esquentar, né? No caso, os líquidos. Se você fizer na panela, você vai deixar primeiro esquentar todos os líquidos que a gente colocou, né? O leite, com aquele molho, com aquele suco que sobrou da carne. Né? E aí depois que terminar, você vai colocar a 600 ml de farinha, né? Então no caso eu vou colocar aqui a farinha. Aí você vai colocar a farinha, né? E vai mexer bastante com o braço, com a mão, até virar uma bola, até virar uma massa. Aqui no caso eu vou colocar agora a farinha, tá bom? Então coloquei a farinha. Vou fechar. E vou colocar ela na modalidade pra ela empastar, né? Ela amassar. Então aqui é bem simples, só você vir aqui, cantinho, depois vai empastar. E ela vai fazer, essa massa vai se transformar em 45 segundos, tá bom? Bom, então vamos lá, ó. Coloquei empastar, vou colocar ela pra aí. Mostrar pra vocês como é. Gente,
ingrediente 45 segundos, tá? A massa já tá pronta, só que eu vou colocar ela pra empastar de novo. Porque eu gosto da massa bem, bem amassada. Aqui, gente, terminou de empastar, tá? De amassar. Olha a massa, como é que ela fica. Ela fica perfeita, tá vendo? Ó. Agora eu vou transferir pra mesa. Vou dar uma amassadinha nela rapidinho. Já vou começar a montar os risolhos. Olha, gente, a massa ficou pronta do risolho, tá vendo? Se você fizer, quando você fizer ela na panela, ela tem que ficar bem lisinha, tá vendo? Assim, bem cozida, tá bom? Então, aqui tá o ponto. Gente, se vocês quiserem fazer essa receita aqui, quiser fazer a coxinha, vocês vão colocar no lugar o cozimento da costela que eu usei, né? Vocês vão usar o cozimento do frango. Quando você for fazer o recheio do frango, você cozinha o frango e pega o recheio, aquele caldo que vai ficar da galinha. No caso, eu usei da costela, que eu fiz uma costela ontem. E aí, você vai colocar, quando você for fazer a massa, você vai colocar esse caldo de galinha e vai colocar também os caldos de galinha, né, em cubinhos, no lugar do vegetal que eu usei aqui, né, pra fazer o de carne, eu poderia usar o de carne. Então, o que eu vou fazer? Vou começar a amassar aqui e enrolar eles, né? Gente, a minha mesa tá limpinha, tá? Eu limpei ela. Então, o que eu vou fazer? Eu vou fazer uma bolinha. Então, eu vou pegar aqui a minha massa, tá? Vou pegar um pedaço. Vou abrir ela com rolo. Coisinha que vocês estão vendo aí na massa é os vegetais do recheio. Não muito fina, tá, gente? Tem que ser, assim, meia grossinha mesmo. Aí eu vou pegar uma xícara, vou cortar. O resto eu coloco ali. E aqui eu vou colocar. Fecho assim com a mão. Depois eu vou fazer... Gente, se acontecer com vocês que a massa talvez ficou muito fina e abriu igual... Vou mostrar pra vocês aqui que o meu aconteceu. Pode acontecer também, tá? Aí vocês vão fazer o quê? Vão pegar um pedacinho da massa e vão tampar, tá bom? Porque eu fiz muito fina. Não era pra ter feito assim tão fina. Senão na hora de fritar, ele vai acabar saindo. E aí eu vou colocar ele ali pra mim depois empanar. E vou fazer a mesma coisa com todos. Já amassei tudo. Esses aqui ficou horrível que eu fiz na mão. Depois eu pensei, vou usar a minha negocinha de modelar. E aí saiu bem bonito. Agora pra empanar, vou mostrar pra vocês aqui como eu empano. O que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui 1 litro de água. E vou colocar 1 xícara de farinha de trigo dentro da água. Vou misturar bem misturado. E aí a gente vai usar essa água aqui pra empanar. E a farinha de pão, tá? Farinha de rosca. O que eu vou fazer? Eu vou pegar um pastel, vou enfiar ele aqui com uma mão dentro da água com a farinha. Tiro rapidinho e coloco aqui. E aí eu vou passar a farinha nele, tá? Peguei uma vasilha muito pequena, né? Porque eu achei que ia fazer pequeno negócio, mas... Aí aqui, gente, vocês podem fazer, tá? Depois que tiver empanado, você coloca eles numa forma, coloca eles no freezer. Depois que congelar, você pode tirar e pode colocar em saquinhos, tá bom? Olha como é que fica bonito. Fica muito gostoso essa empanatura. Bom, gente, os pasteizinhos já estão empanados, os risolhos. Olha que lindo que ficou. Deram 12, tá? E aí, essa receita dessa massa, vocês vão fazer 12, tá? A do recheio, dá pra vocês fazerem bem mais. Ó, sobrou aqui. Inclusive, eu acho que eu vou fazer mais outra massa, porque é rapidinho, na máquina, né? Pra mim fazer mais risolhos pra congelar. Então, esses aqui eu vou colocar na forma.